você vai pintar da cor que você preferir, a caixinha de MDF. Se você não encontrar uma caixinha dessa em sua cidade, você pode fazer de papelão mesmo, ou pode utilizar uma caixa de outro material. Uma caixinha dessa de MDF custa em média uns R$ 5. Agora você vai traçar o tamanho da tampa para a caixa e vai cortar. A minha caixa ficou 16 cm por 16. Para os círculos ficarem na mesma direção, desenhe quadrados no papelão, neste caso 16 quadrados. E aí, em cada quadrado, você vai desenhar um círculo. No meu caso, eu utilizei um vidrinho de reparador de cabelos para fazer esses círculos. Agora você vai cortar os círculos com estilete, com muito cuidado. Todos os círculos cortados. Agora vamos cobrir toda essa área com cola branca e forrar de papel de presente. Agora, com muito cuidado também, você vai cortar os círculos novamente, mas a camada do papel de presente. Círculos recortados. Agora, para dar um acabamento melhor, pinte essas bordas internas dos círculos para que a cor do papelão não fique exposta. Agora é só colar a tampa na caixinha. No meu caso, eu utilizei uma pistola de cola quente, mas você pode utilizar a cola de silicone fria mesmo, dá o mesmo efeito e fixa super bem.